Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. E agora você vai segurar na continha grande, a primeira continha, para a primeira dezena, e vamos rezar assim, juntos. Mãe da Divina Providência, providenciai. E 10 vezes, meditando, pedindo, confiantes. Deus provê, Deus proverá, sua misericórdia não faltará. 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 Agora, passemos à segunda dezena, também suplicando pela graça que você precisa, porque nosso Deus ouve a nossa prece e Maria, nossa mãe, intercede junto a Jesus por cada um de nós. Mãe da Divina Providência, providenciai. Deus provê, Deus proverá, sua misericórdia não faltará. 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 Terceira dezena do nosso Terço da Divina Providência. Suplicando também, convido você a rezar pelos que precisam de conversão, mudança de vida, para se voltarem para o caminho do bem. Mãe da Divina Providência, providenciai. Deus provê, Deus proverá, sua misericórdia não faltará. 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 Quarta dezena do nosso Terço da Divina Providência, rezo pela sua intenção agora. Apresento a Nosso Senhor as intenções que todos os filhos pedem. Mãe da Divina Providência, providenciai. Deus provê, Deus proverá, sua misericórdia não faltará. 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 Deus provê, Deus proverá, sua misericórdia não faltará.
Deus provê, Deus proverá, sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá, sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá, sua misericórdia não faltará. Quinta dezena do nosso terço da Divina Providência. Muitas pessoas precisam de uma causa urgente. Peçamos então que a Divina Providência venha em nosso socorro. Mãe da Divina Providência, providenciai. Deus provê, Deus proverá, sua misericórdia não faltará. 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 E agora, nós chegamos à oração da conclusão final. Juntos rezemos assim. Vinde, Maria, chegou o momento. Valei-nos agora e em todo o tormento. Mãe da Providência, prestai-nos auxílio no sofrimento da terra e no exílio. Mostrai que sois mãe de amor e de bondade, que é grande a necessidade. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Por intercessão da sempre amorosa e gloriosa Virgem Maria, Mãe da Divina Providência, que sempre passa à frente, desça sobre você e sua família a bênção de Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.